Quer aprender a fazer leite de banana cru, sem açúcar, sem lactose? Então, fica aí! Os usuais leites vegetais tendem a ser baseados primariamente em gordura, ou seja, leite de amêndoas, leite de coco, leite de amendoim. E a nossa necessidade lipídica é, na verdade, muito baixa. Os próprios alimentos hipolipídicos, ou seja, até mesmo uma banana, contém pequenas quantidades de gordura. Até mesmo um brócolis, 10% das suas calorias vem de gordura. Então, como as pessoas já consomem gordura demais, eu visei fazer um leite mais saudável, mais rico em carboidratos e mais pobre em lipídios, de acordo mais com as nossas necessidades nutricionais. Então, vamos para a nossa receita? Para ela, você vai precisar de uma banana passa, em torno de umas 25 gramas, um punhado de amendoim, ou seja, em torno de 30 gramas, três bananas, que aqui estão relativamente pequenas, então isso aqui daria umas 150 gramas de banana, canela, se você gostar, pedras de gelo, à vontade, e pelo menos 500 ml de água de coco. Se você tiver um coco mais maduro, você vai ter mais água, um pouco mais doce, o que vai até mesmo favorecer o leite. Mas, relembrando, a gente quer jogar bem pouco ingrediente e muita água de coco em prol do leite ficar bem fininho, ou seja, bem leite. Você pode coar, mas coar não é uma coisa tão saudável. A gente quer as fibras lá. Então, vamos fazer nosso leite de banana? Então, vamos adicionar as três bananas pequenas, um punhado de amendoim. Se você quiser um pouquinho mais proteico, adiciona um pouquinho mais, né? A banana passa, as pedras de gelo, de acordo com o que você gostar. Eu acho que umas 6, 7 para mim estão perfeitos. Se não, fica muito gelado. E sem isso, e muito menos que isso, não faz quase diferença. Eu gosto das minhas vitaminas geladinhas. E a água de coco. Vou botar um coador só para evitar qualquer pedaço do coco que venha junto. E eu gosto de colocar um pouquinho de canela, bem pouquinho. E a gente vai bater. Então, temos nosso delicioso leite de banana. Só servir. Olha quão lindo que ele fica. E olha que delicioso. Olha que lindo, que prático, que fácil, extremamente barato e, no final das contas, extremamente hipolipídico, que é algo extremamente rico em micronutrientes. Quando a gente usa as oleaginosas usuais, elas já foram passadas por processos de calor durante muito tempo e em temperaturas bem altas. Por isso que as oleaginosas, e não só tirar da casca e o alimento não ser fresco, ou seja, as nozes, às vezes, que a gente compra no supermercado, podem ter sido colhidas há quase um ano atrás. Então, quando é removida da casca, a gente tem uma grande oxidação, ou seja, perda de nutrientes, e até mesmo as gorduras se tornam mais rançosas. Pode sentir isso às vezes na castanha quando ela está estragada, ou bem velha. Então, focando em alimentos frescos, como a água de coco, a banana, a gente tem um grande fornecimento de micronutrientes, e principalmente de água. Então, esse é um leite mais saudável que o usual, e, além de tudo, foca em carboidratos, uma coisa que as pessoas tendem a consumir pouco e tendem a consumir muita gordura. Então, aqui a gente tem um delicioso leite, bem fácil de fazer, e a gente ainda vai mostrar mais uma variação. Caso você não goste tanto de amendoim, a gente faz com o usual leite de coco, só que adicionando um pouco dos mesmos ingredientes, a banana e a banana passa, para adoçar um pouco o leite de coco. Então, vamos provar a nova receita? E aí, para a segunda variação, a gente vai precisar de polpa de 1 a 2 cocos verdes e os mesmos ingredientes, só tirando o amendoim. Uma banana passa, 3 bananas. Eu gosto de um pouquinho de canela, mas se você quiser deixar sem ser um leite de coco, não ser uma coisa costumeira, deixe sem. A água de coco, se você quiser, se o seu liquidificador for fraco, bote pouca água de coco,
bata e depois adicione o resto, para facilitar a quebra da banana passa. E as pedras de gelo. A gente vai bater. A gente adiciona o resto da água de coco, agora que a banana passa foi completamente liquidificada. E agora nós servimos nosso leite de banana com coco. Olha que lindo. Então, aqui a gente tem duas variedades de leite de banana com amendoim, leite de banana com coco. Eu acredito que é uma forma bem saudável, você pode coar, mas você vai tirar as fibras, que são uma parte essencial do processo nutricional. Então, eles ficam tão ralinhos, ao invés de coar, adiciona mais água de coco e menos ingredientes secos, que você vai ter mais similaridade a um leite. Se as receitas não ficarem doces o suficiente, você pode simplesmente adicionar só uma ou duas bananas passas a mais. Ou também conseguir uma água de coco com um coco verde mais maduro. Assim ela, a água vai ficar um pouco mais doce e o leite vai ficar naquele ponto ideal. Bem suave, bem líquido, né? Mas ao mesmo tempo bem docinho. Então, gostou do vídeo? Compartilha, dê um like, posta seus comentários aqui embaixo, se cadastra na mala direta do site, do blog, fica ligado nos nossos cursos, retiros, palestras e atendimento nutricional ao longo do ano. Eu atendo como nutricionista clínico em São Paulo, Saquarema e em Rio de Janeiro principalmente, mas ao longo do Brasil sempre que eu vou para alguma cidade. Além disso, a gente tem um curso culinário online Vegan Fitness, que é bem interessante para você aprender mais sobre culinária vegana. Tem palestras e cursos, é só ficar ligado, se conectar através das mídias sociais e utilizar nossos serviços a seu favor em prol de você se educar mais para a sua mudança de estilo de vida, para uma vida mais saudável, rica em frutos e vegetais e com maior prevenção de doenças crônico-degenerativas, maior longevidade, maior capacidade neurológica, maior capacidade física. Você só tem benefícios por tomar conta do seu corpo, da sua saúde. E ainda acaba ajudando tudo em volta. O planeta, os animais e seus entes queridos. Então, agradeço a atenção e muita, muita saúde frugal.